liberdade dos filhos de Deus. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. O Senhor vos abençoe e vos guarde. Que a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, os abençoe e os santifique hoje e sempre. Amém. Vamos três vezes dizer juntos: Cristo ressuscitou, aleluia, aleluia, aleluia. Vamos juntos. Cristo ressuscitou, aleluia.